Graça e paz, bom dia a todos os nossos irmãos e irmãs. Mais uma vez, nosso devocional está começando e hoje continuando aí o nosso assunto principal. O assunto principal dessa semana é fechar as portas para o inimigo e permitir o Espírito Santo, permitir Deus entrar em sua vida espiritual, mudando-a por completo. E, portanto, eu quero falar sobre, ainda mantendo, sobre o assunto dos frutos da carne versus frutos do Espírito. E hoje eu quero chamar a atenção para um fruto da carne que nós vamos sempre esquecemos de nos atentar para ele, né? Vamos lá, Gálatas 5, 19 e 20. Porque as obras da carne são manifestas, as quais são prostituição, impureza, lascívia, idolatria, feitiçarias,
inimizades, porfias, emulações, iras, pelejas, dissensões, heresias, invejas, homicídios, bebedices, glutonarias e coisas semelhantes a estas, acerca das quais vos declaro, como já antes vos disse, que os que cometem tais coisas não herdarão o reino de Deus. Amados, nós vamos pensar um pouquinho sobre esse assunto da porfia, pouco falado, né, diretamente desse assunto, mas precisamos nos atentar para isso de forma diligente. Porfia é discussão, é briga, insistência. A porfia é um tipo de briga que acontece quando as pessoas são teimosas de forma muito insistente, teimosas ao extremo, e, portanto, insistem em ganhar a discussão, não dão o braço a torcer, nunca está disposto a ceder em uma discussão. A discussão vai se tornando feia, vai se acalorando, e as pessoas então dizem coisas que não deveriam dizer, ofendem, magoam, destrói amizade. Porém, em outros contextos, uma porfia também pode significar uma perseverança e lutar para atingir um objetivo. Porém, nesse contexto bíblico de Gálatas 5, a primeira explicação que demos, de discussão, briga, insistência, é a mais válida. Agora, o que a Bíblia diz, além de, obviamente, Gálatas 5, incluir a porfia como um fruto, como uma obra da carne, o que o resto da Bíblia diz? Será que temos mais embasamento bíblico para nos preocuparmos com esta obra da carne? A resposta é sim. Apesar de que, nas traduções mais modernas da Bíblia, essa palavra não será encontrada, né? Você não vai encontrar exatamente essa palavra, porque é uma palavra hoje que já caiu em desuso da língua portuguesa. Então você vai encontrar seus sinônimos atualizados. A Bíblia diz que devemos evitar brigas e controvérsias. Você pode abrir 2ª carta de Paulo a Timóteo, o capítulo 2, versículos 23 e 24. Evite as controvérsias tolas e inúteis, pois você sabe que acabam em briga. É uma porfia desnecessária, né? Ao servo do Senhor não convém brigar, mas sim ser amável para com todos, apto para ensinar, paciente. Há pessoas que parece que gostam de uma confusão, né? Gostam de um debate e gostam, há um ditado popular, hoje muito conhecido, gostam da lacração. É lacrar, é fechar o assunto saindo por cima, ganhando uma briga, ganhando um debate, uma discussão. Agora a Bíblia está dizendo, olha, você é um servo de Deus, evita isso. Essas discussões bobas vão acabar em briga. Você quer um exemplo que nós vivenciamos, é a realidade nossa hoje? Uma discussão política. A discussão política entre cristãos,
a discussão no sentido de tomar dois lados opostos e tentar um convencer o outro, né? Ela é tão perigosa porque você pode correr o risco de, ao longo dessa discussão, você acabar entrando numa briga. Em alguns casos, amizades são desfeitas por uma bobeira, por algo que foge totalmente da sua gestão, do seu controle. Você não pode controlar quem entra e quem sai nos governos, na Câmara, no Senado, né? Seja aonde for, aí na sua cidade, o vereador, enfim. Você não pode controlar. Você tem o seu, claro, o seu direito de voto, a sua convicção, e isso é garantido a você pela própria lei do país, e Deus não vai contra isso, a sua convicção. Todavia, quando você faz dessa convicção, né, um cavalo de batalha para brigar, para desfazer a amizade, você está saindo do seu posto, saindo da sua posição como cristão. E Paulo está dizendo: olha, não faça assim. Não entra nessas questões tolas. E questões sobre a fé. Nós vivemos, nesse ano que se passou, um momento muito tenso. Nós precisávamos passar por essa tensão para poder ter a liberdade, receber a liberdade em Cristo e poder adorar a Deus de maneira pura, unicamente com a Bíblia. Porém, seguindo, né, obviamente, unicamente os conselhos bíblicos. Porém, aquele processo é um processo, foi um processo doloroso, e para muitos que estão agora passando por esse processo, está sendo também. O que eu tenho a dizer, esse processo vai acabar. Isso vai passar e você vai aprendendo a conviver com isso, né? Você vai aprendendo a conviver com isso, a rejeição, a indiferença de pessoas que até então eram conhecidos, amigos, né? E agora te viram as costas para você. Isso é normal e você vai aprender a conviver com isso. Mas em um determinado momento nós precisamos refrear a nossa língua. E nós precisamos ser o ponto de equilíbrio, né? Porque o outro lado não tem esse ponto de equilíbrio. Da onde saímos, somos ensinados a atacar, a conseguir membros através de técnicas de proselitismo, né? Não se busca fazer convertidos, mas se busca fazer proselitismo. Então, para nós que estamos olhando somente para Cristo, nós precisamos ser o ponto de equilíbrio dessa discussão. Enquanto, de forma saudável, estamos mostrando e tendo um debate à luz das Escrituras de forma respeitosa, isso não está errado. Eu já tive momentos em que eu me assentei com uma pessoa e nós debatemos a Bíblia por mais de 4 horas, né, em opiniões diferentes, mas num ambiente tão gostoso, tão maravilhoso, que ninguém saiu ferido, ninguém saiu machucado. Saímos dessa discussão melhores, né? Crescemos em conhecimento e isso é maravilhoso. Agora, quando o assunto sai dessa esfera do respeito, então é onde entra a discussão. A gente precisa entender que onde há pessoas, existem opiniões e gostos diferentes. Precisamos saber lidar com isso. Pessoas que pensam diferente de nós. E quando todos respeitam um ao outro, é agradável termos discussões amigáveis sobre opiniões, né? Até mesmo política. É possível você conversar amigavelmente, de forma sábia, sábia, com outras pessoas que sabem respeitar. Agora,
Indiferente qual seja a sua posição política. Eu não estou aqui para defender lado político e não é esse o foco do devocional, né? Eu estou usando um exemplo. O nosso foco é a porfia e que devemos evitar a porfia. Agora, se a outra opinião não tem maturidade para conversar sem brigar, a melhor coisa que você faz é não entrar nesse assunto. Agora, se o outro lado e você também tem a maturidade, é saudável, é gostoso falar principalmente sobre a Bíblia, principalmente em assunto que edifica. Refletir sobre outros pontos de vista vai nos ajudando a formar opiniões mais sólidas e mais informadas, mais nutridas de informação. 1 Tessalonicenses capítulo 5, versículo 21, Paulo diz: ponham à prova todas as coisas e fiquem com o que é bom. A porfia, ela só acontece quando as pessoas se esquecem do amor e do respeito. Quando temos uma opinião muito forte sobre um assunto, nós precisamos ter muito cuidado. Quando a nossa opinião é muito consistente em determinado assunto e alguém se contrapõe a essa opinião, nós precisamos ter muito cuidado para não cair em porfia. Podemos ser insistentes, incisivos em nossa opinião, mas não podemos cair no desrespeito. Provérbios capítulo 11, versículo 12, diz que o homem que não tem juízo ridiculariza seu próximo, mas o que tem entendimento refreia sua língua. Por que que você vai entrar em determinados debates e humilhar e ridicularizar o seu próximo? A Bíblia está dizendo que você não tem juízo. O que tem entendimento refreia a língua, fica calado, deixa o tempo passar. Às vezes a pessoa não tem o nível de informação que você tem e, portanto, ela está se opondo à sua ideia, que talvez, quando ela tiver a quantidade de informações que você tem, ela não irá se opor, ela vai concordar com você. Ou, quem sabe, você está sendo tolo. Pode ser que você não tenha esse nível de informações suficiente e, naquela discussão específica, você esteja errado. Então, é melhor ficar calado nos dois sentidos, se você estiver certo ou se você estiver errado, porque depois você vai ter que reconhecer que estava errado. Então, Salomão está dizendo: olha, quem tem entendimento refreia a língua. Controlar o que dizemos é certo que não é fácil, irmãos. Precisa praticar, precisa realmente querer mudar. Todos tropeçamos de muitas maneiras, disse Tiago, Tiago 3:2. Se alguém não tropeça no falar, tal homem é perfeito, sendo também capaz de dominar todo o seu corpo. Dominar a língua é um assunto que Tiago aborda de forma exaustiva na sua epístola para as pessoas adquirirem sabedoria. Você precisa dominar a sua língua, não somente a língua, é claro, falamos sobre o domínio próprio. Domínio próprio envolve o domínio de todo o corpo. Agora, estamos falando em fechar as portas. Às vezes, essa questão da porfia é uma porta aberta para espírito, para o inimigo entrar no seu lar. E você não quer isso. Então, vamos fechar essa porta. Se caímos no pecado da porfia em algum momento, se deixamos de lado a sabedoria, o entendimento, e entramos desenfreadamente nisso, devemos pedir perdão, primeiramente a Deus, pela nossa porfia, e depois à pessoa com que brigamos. Desculpa. Às vezes você discutiu com alguém de forma acalorada, entrou nesse pecado da porfia e ficou por isso mesmo. Então veja, vá atrás, acerta isso, encerra o assunto, né?
E para alguns, às vezes, há pessoas que são tão insistentes, que são, parece que gostam tanto de porfiar. Eu já teve caso de pessoa que parece que está no sangue dele a porfia. E eu dizer, amigo, vamos parar, vamos deixar isso para lá. A gente já é maduro o suficiente. Não vamos mais falar sobre isso porque você não vai mudar a sua opinião, não vou mudar a minha. E do jeito que está, nós vamos só discutir. Isso não é bom, isso não é saudável. Então, caso você caia nisso e depois que você caiu, peça perdão, acerta. E se você ainda não caiu, então você deve vigiar para não cair. Deus sempre perdoa aquele que se arrepende. A porfia, ela gera divisão, divisão, mas a igreja deve ser unida, evitando porfia. Então, irmãos, nós pensamos sobre isso durante essa semana, estamos pensando sobre esse assunto de mantermos as portas trancadas, de fecharmos todas as brechas por onde o inimigo pode entrar e tomar domínio no seu lar, na sua vida. Se liberte disso. Esse é o primeiro passo para uma libertação espiritual. Esse é o primeiro passo para nós podermos receber o poder de Deus em nossas vidas. Liberta-te disso primeiro e depois nós vamos dando um passo de cada vez. Esse ano será um ano de muitas bênçãos, de muitas vitórias espirituais, onde nós veremos o poder de Deus se movendo na igreja. Não relaxe, não se acomode e vamos avante em nome de Jesus. Querido Deus, mais uma vez nós entramos na tua presença nesta manhã maravilhosa, pedindo ao Senhor graça, misericórdia e força, sabedoria para que nos momentos onde formos tentados a porfiar com alguém, a brigar, que nós possamos ter um autocontrole, que possamos exercer o domínio próprio, de modo que nós possamos vencer ao desejo da carne e dessa forma evitar qualquer coisa que venha agradar ou desagradar ao Senhor, ofender a tua santidade ou mesmo desobedecer a tua palavra. Pai bendito, nós oramos pelos irmãos que estão necessitados nesse momento, que precisam de cura, de libertação. Tu és um Deus maravilhoso, tu és um Deus poderoso. O Senhor pode curar, o Senhor pode libertar. Por isso nós nos apresentamos a Ti. Nós pedimos, Senhor, por cada irmão desta lista de pedidos que temos recebido, a saúde, a cura, a libertação de todo o mal, Pai. Deus eterno, esforça a coragem de cada um dos seus filhos. Anima-nos na Tua palavra a cada dia. Dá-nos um excelente dia na Tua presença. Guarda a nossa viagem, livra-nos de todos os perigos na estrada enquanto estaremos nos dirigindo para fazer a tua obra, para levar o Evangelho, levar a ceia aos irmãos ali em São Pedro. Que o Senhor nos livre de todo o perigo, de todo o mal no caminho. Pai bendito, eu coloco em tuas mãos o nosso dia mais uma vez, em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Que Deus te abençoe. Estou gravando esse programa. Obviamente, hoje o programa é gravado porque no horário em que você estiver assistindo esse programa, agora que você está assistindo, eu já estarei em deslocamento aí para a cidade de São Pedro e, portanto, eu me antecipei um pouquinho para poder você ter aí o devocional ser garantido aí a programação. Um excelente dia para você. E hoje à noite temos o nosso culto às 19h30. Ali na cidade de São Pedro, São Paulo, transmitido, né, um culto no lar, transmitido para todo
todo o Brasil e o mundo, né? Através do nosso canal aí no YouTube. Deus te abençoe e até a noite, se Deus assim permitir.